Nasci já do lado de fora, nunca fui convidado pra entrar. Família pobre, nome sem sobrenome, que abre lugar. Escola pública com professor cansado e carteira quebrada. Sonho grande num sistema que devolve a pancada. Meu pai trabalhava de servente, 23 anos no mesmo lugar. Sem promoção, sem aumento, sem ninguém pra escutar. Ele dizia, filho trabalha, que o trabalho abre caminho. Eu acreditei e trabalhei, mas o caminho não veio sozinho. 18 anos, mandei currículo pra 200 empresas. Voltou tudo em silêncio, nenhuma resposta, nenhuma promessas cumpridas, nenhuma entrevista, nenhum retorno de e-mail. Aprendi cedo que CEP de periferia é filtro no cadastral. Fui trabalhar de motoboy porque era o que sobrava. Chuva, sol, buzina, risco, mas era o que pagava. O aluguel do quarto dividido com mais 2 na vila. Sonho adiado, todo mês no mesmo empilha. Anos de motoboy, joelho destruído, coluna torta. Cada entrega era mais um dia longe da porta que eu imaginava que existia em algum lugar pra mim. Um lugar onde eu pudesse ser mais do que o inteirinho de uma vida que eu não escolhi, mas que aprendi a carregar. Sem reclamar muito, porque reclamar não ia me levar a lugar nenhum. Aprendi isso com minha mãe cedo, que engolia o choro e amanhecia sem medo. Mas por dentro eu tinha medo sim, medo de envelhecer do mesmo jeito que meu pai, sem nunca poder ver uma porta diferente, uma janela, um corredor novo. Medo de que o destino já tivesse escrito meu povo como coadjuvante de uma história que nunca seria nossa. Medo de que periferia fosse prisão sem algema, sem grossa corrente visível, mas corrente do mesmo jeito que limita o tamanho do sonho que cabe no peito. 25 anos, acidente de moto, fêmur quebrado, 3 meses sem trabalhar, poupança zerado, humilhado, pedindo dinheiro emprestado pra pagar a conta de luz. Foi nesse chão de hospital que eu encontrei a cruz. Um voluntário entrou no quarto com uma bíblia e um sorriso. Não de quem tá cumprindo tarefa, mas de quem tem aviso. De algo genuíno por dentro, de quem realmente acredita no que faz, no que fala, na história que recita. Ele perguntou se eu queria oração, eu disse que sim por educação. Mas quando ele começou a orar, algo mudou a pressão do ambiente, da minha respiração, do meu pensamento. Foi a primeira vez que oração não pareceu fingimento. Aquela semana ele voltou todo dia, levou livro, levou conversa. Falou de um Deus que não olha pra porta que você não atravessa, mas que abre a que ninguém mais consegue abrir. Que tem chave pra lugar que homem nenhum pode abrir. Saí do hospital com a perna recuperada e com algo mais, uma vontade estranha de conhecer esse Deus que abre portais. Fui à igreja dele numa quarta-feira de noite de chuva. Entrei sem gravata, sem roupa certa, sem nenhuma preparação religiosa, só com a minha história real. E o pastor falou do cego Bartimeu gritando no meio do val, da multidão que mandava calar, mas ele gritava mais alto. Eu me vi naquele cego, eu era aquele salto. No escuro pedindo passagem, pedindo que alguém note que eu existo, que eu tenho potencial, que não me desmonte.
2 meses de igreja, ainda motoboy, mas diferente por dentro. Comecei a estudar à noite, recuperar o tempo que eu achava que tinha perdido, mas Deus chama de preparo. O que parece atraso na agenda humana é calendário raro de um Deus que não desperdiça nenhum capítulo da história, que usa até o acidente, até o hospital, até a vitória que parece derrota pra transformar em trampolim. Aprendi que o fundo do poço às vezes é o início e não o fim. Um irmão da igreja soube que eu entendia de logística, me indicou pra uma vaga numa empresa de estatística, de entregas, coordenação, algo que eu tinha na cabeça de tanto ano na rua, de tanto ano que eu atravessa bairro conhecendo roga, horário, fluxo de cidade. Entrei na entrevista sem diploma, mas com propriedade de quem viveu o que eles precisavam no papel. Fui contratado numa sexta, comecei na segunda, foi réu. Primeira cimara, com parteira cimada, surei no punheiro, não de tristeza, de bratidão, atraçado mimeiro. E premo formava uns tem 16 anos, tecões e teco nãe. Eu sabia de que era torta, não tinha sido aberta por mão. O mar solei de ticadego de Beus, a feiçatura, com tiltina gatigo, até ela mesma Ibiza, uma estrutura. Caminha estola, coisa os odres, sem acordo nenô. E agora dava que eu a mesma coca, mas na hora ceda, Jesus. Um ano negrendo, camoção, suteques ojequito. Nunca tinha liberado nada, mas Deus no pede por rinto, não vida. Só de disponibilidade e fé de querer e cumprir para o que Tinha 34 anos quando o médico fechou o prontuário. Olhou pra mim com aquela cara de quem lê o obituário antes de escrever e disse: senhor, precisa se preparar. Esse tipo de diagnóstico não tem muito o que esperar. Câncer no estágio 3, linfonodos comprometidos. Saí do consultório com os exames nas mãos, perdidos, os olhos, os pés, a direção, tudo sem sentido. Um homem de 34 anos se sentindo despedido da própria vida antes de ter feito tudo o que queria. Filho pequeno em casa, esposa, conta pra pagar todo dia. Agora aquele papel branco com letras que eu não entendia, vitando fim em um projeto que eu chamava de alegria. Cheguei em casa, não disse nada, fui direto pro banheiro. Tranquei a porta, sentei no chão frio de azulejo e fiquei olhando pro teto, perguntando onde estava o Deus que eu tinha servido enquanto tudo funcionava. Porque eu não era homem de mundo, eu era homem de igreja. Dizimava, servia, cantava, carregava a entrega de quem acredita que fidelidade tem proteção automática, que se você faz tudo certo a vida fica matemática. Mate. Ali no chão do banheiro a conta não fechava, a equação da fé que eu aprendi não se encaixava com aquele papel do médico, com aquele prognóstico frio, com a voz do filho chamando o pai do outro lado do corredor vazio. Raiva de Deus é o sentimento que ninguém fala no culto, porque parece blasfêmia, parece fraqueza, parece insulto. Mas eu tava com raiva, com medo, com vergonha de ter medo. Homem de fé chorando no azulejo em segredo. Semanas de quimioterapia, cabelo caído no travesseiro. Minha esposa fingindo que tava bem pro meu desespero não aumentar. Meu filho de 6 anos perguntando por que o pai ficou careca e eu sem resposta, inventando palavras que não machucasse uma criança que não entendia que o pai tava travando a maior batalha da sua vida.
Quarta sessão de químio me jogou na cama por 10 dias. Febre alta, vômito, corpo em colapso nas avarias. Minha esposa dormia na cadeira do hospital ao lado, com a Bíblia aberta no colo, cansada mas não dobrada. Uma madrugada, acordei às 3, ela dormindo ainda. Peguei a Bíblia do colo dela com a mão fraquinha, abriu no Salmo 118, sem eu escolher a página. Não morrerei, mas viverei e contarei as obras de Deus. A linha me atravessou de um jeito que anestesia não alcança. Não foi arrepio religioso, foi algo que rebalança o peso dentro do peito, que redistribui a carga, que faz a respiração mudar de curta pra mais larga. Comecei a orar, não pedindo cura naquela hora. Pedi que ele ficasse, que não fosse embora. Que se eu fosse morrer, que eu morresse na mão dele. Que se eu fosse viver, que a glória fosse só pra ele. Aquela foi a primeira noite, meses que eu dormi de verdade. Não de exaustão, mas de entrega, de uma estranha paz que invade quem larga o controle do que nunca controlou de fato. O médico cuida do corpo, mas Deus cuida do ato. De viver com sentido mesmo quando o corpo falha. Aprendi que fé não é ausência de batalha. Continuei aqui, continuei perdendo peso e cabelo. Continuei acordando enjoado, continuei no martelo da incerteza todo dia, mas algo tinha mudado dentro. Não o diagnóstico ainda, mas o meu próprio selo. Por uma semana minha pastor chegou no hospital com um grupo pequeno, sem alarde, sem microfone, sem culto, só amor em forma de gente ajoelhada na beira da cama, orando com fé simples, sem performance, sem fama. E naquela tarde eu senti o calor atravessar meu peito de um jeito que não era febre, era diferente, era perfeito. Como se uma mão invisível passasse por dentro do estômago. Pingamos flasheado que o médico não viu no tomógrafo. Semanas seguintes, exames voltaram com resultado que deixou o oncologista sem fala, desconcertado. A massa tinha reduzido além do esperado, como a ciência. Antes da múltiplas de plástico nuro, um chacho presença de um bom senhor para nação, quase casa, mas um baixo fio. De um bom nieta em Ferrarina, 1900. Tudo de morte, com que sonhos espere. Com tinta preta, mas preto se esquece. Com tudo um segundo, despeça. 6 meses depois, ele só do poeta inédito sem explicação. Mas cura de Deus não é só do corpo, é de toda a dimensão. Porque junto com o Camão foi embora a versão de mim que servia a Deus por medo, teu pedecinho por fim de evitar punição, de cumprir protocolo religioso. Eu aprendi na cama de hospital que é relacionamento precioso. Com Pai, que não aliviou do vale da sombra da morte, mas caminho. Nasci numa sexta-feira, mãe sozinha na maternidade. Pai já tinha outro filho em outro bairro, outra realidade. Cresci ouvindo que eu era erro, que eu não devia ter vindo. Fui aprendendo desde cedo que o mundo não tava me recebendo. 7 anos dormia no sofá da casa da tia com raiva. Ela deixava claro que eu era fardo, peso que atrapalha. Escola era o único lugar onde eu me sentia alguém. Mas até lá a fome chegava antes de qualquer bem. 12 anos já trabalhava catando latinha no sol, enquanto os outros jogavam bola, eu carregava o cansaço no ombro. Não era vitimismo, era realidade de pele e osso. Criança que não tem chão, cresce torta no processo. 15 anos a rua me chamou com nome e sobrenome. Prometeu respeito, prometeu dinheiro, prometeu que some. A dor que eu carregava desde que eu me entendo por gente. Eu acreditei porque ninguém tinha me oferecido nada diferente. 17 anos já era a voz no tráfico do pedaço. Vendia de dia, protegia de noite, vivia no impasse. Entre o medo de morrer e o medo de continuar, aprendi que quem nasce sem opção aprende a improvisar. Mas improvisação no crime tem prazo de validade. Uma hora a conta chega com juros de crueldade. Perdi 2 primos no mesmo mês de outubro frio. Enterrado quinta-feira, outro sábado, mesmo rio. Fiquei olhando pro caixão dos segundos sem conseguir chorar. Não era frieza, era que a dor já não tinha mais lugar. Já tinha transbordado tanto que secou por dentro. Me tornei casca andando, corpo sem argumento. 20 anos preso pela primeira vez, flagrante. 2 anos no sistema que fabrica gente distante.
coisa boa, de qualquer sonho, de qualquer fé. Saí de lá mais duro, mais fechado, mais de pé. No crime, não na vida, se a diferença que importa. Saí da cela com ódio e voltei batendo na mesma porta. Porque ninguém me ensinou que existia outra entrada. Ninguém mostrou que minha história podia ser reescrita. 23 anos, crack entrou como anestesia pra dor que eu não sabia nomear, que ninguém via. Primeira tragada e o mundo sumiu por algumas horas. Então virei escravo das horas que ele apaga as dores. Em 6 meses perdi tudo que tinha construído. Dinheiro, respeito, os poucos amigos que tinha mantido. Fui parar na Cracolândia, São Paulo, calçada fria. Nem sabia mais que dia era, que hora, que alegria. 30 quilos a menos, dente caído, olho fundo. Minha mãe me reconheceu numa foto e disse pro mundo que aquele não era seu filho, que aquele era sombra. Ela tinha razão, eu era ausência com forma. 3 overdoses em 8 meses, 3 vezes o limite. 3 vezes que o meu coração parou e algo permite que eu voltasse, que eu respirasse, que eu abrisse o olho. Hoje sei que não foi sorte, foi mão que segurou o atolho. Numa manhã de terça, chuva fina, calçada molhada. Uma mulher parou na minha frente com marmita quentada. Não falou de Deus de imediato, só perguntou meu nome. Faz quanto tempo ninguém perguntava meu nome com fome de me conhecer de verdade, de saber quem eu era. Sentei no meio fio e comi enquanto ela esperava. Depois ela disse, tem uma casa, tem chuveiro, tem cama. Não é obrigação, é convite, você decide a chama. Fui, não sei nem explicar porque fui naquele dia. Tinha recusado ajuda antes com soberba e frieza. Mas algo naquela mulher era diferente, era genuíno. Era o amor de Deus em forma de gente, era divino. Na casa de recuperação, a primeira semana foi inferno. Meu corpo gritava, minha mente cobrava o eterno alívio que só a droga dava. Mas os irmãos ficaram orando, vigiando, segurando quando desabaram. Fui a conquista mais difícil da minha vida. Mais curva havia viver o crime, mais de golpe a corrida. Falei no crime, a crime é limite, sis. Tem ferida que ninguém vê. Você sorri na foto. Responde tô bem no automático, mas de madrugada. De madrugada você sabe o que tá lá dentro. Rejeição, abandono, traição, vergonha. Eu sei o que é isso, e foi exatamente nesses pontos que a mão de Deus entrou. Perfil tá regando que ninguém via por fora. Sorriso na superfície, por dentro uma aurora. De dor que não tinha nome, de corte que não cicatrizava, de vazio que eu tentava tapar com tudo que não funcionava. Fui buscar cura onde a cura não mora, na validação de gente que foi embora. No barulho pra não ouvir o silêncio que gritava, na velocidade pra não sentir o peso que me sufocava. Mas tem uma hora que o corpo cobra, tem uma hora que a máscara desmorona e sobra só você e a ferida que você fingiu que sarou. E foi nessa hora mais funda que Deus apareceu e falou. Não gritou, chegou manso, chegou perto, não julgou o tamanho da bagunça do meu perto. Colocou a mão exatamente onde doía mais e disse eu vim por isso, pode soltar o que você carrega atrás. Não foi religião que me curou, não foi força de vontade, não foi eu que me levantei. Foi a mão de Deus que desceu e me tocou no lugar que eu escondi até de mim, e Ele sanou. Deus curou minhas feridas, as que eu mostrava e as que escondia, as que vieram de fora e as que eu mesmo abria. Deus curou. Eu nunca mais serei o que eu era um dia. Deus curou minhas feridas, entrou no lugar que eu trancava com vergonha, quebrou cada corrente, cada medo, cada sombra. Deus curou. E a cicatriz virou coroa, virou história. Isaías sem critérios, pelas suas chagas fomos sarados. Não é metáfora bonita pra verso decorado, é sangue real de um Deus que desceu ao nível da nossa dor, que carregou na cruz tudo que nos faz menor. Ele conhece ferida, Ele
teve as suas próprias mãos perfuradas, costas rasgadas, coroa de espinhos, e mesmo assim ergueu os braços pro Pai no momento mais sombrio, pra que a nossa cura fosse possível. Isso foi sacrifício. Eu trazia rejeição de infância enraizada no osso, palavra que adulto falou quando eu era pequeno e fraco. Cê não presta, ficou gravado no processador, mas Deus foi lá e regravou. Você é meu filho, és de valor. Eu trazia traição de quem eu dei o coração inteiro, de amizade que vendeu, de amor que foi embora ligeiro. E aquela ferida eu lacrei porque dói mais que qualquer coisa, mas Deus entrou naquele cômodo fechado e trouxe a recomposição. Não precisa fingir que não dói pra Deus te curar. Ele não cura o que você não deixa ele tocar. Abre a mão, larga o controle e deixa ele entrar no ponto exato que você mais tem medo de mostrar. Deus curou minhas feridas, as que eu mostrava e as que escondia, as que vieram de fora e as que eu mesmo abria. Deus curou. Eu nunca mais serei o que eu era um dia. Deus curou minhas feridas, entrou no lugar que eu trancava com vergonha, quebrou cada corrente, cada medo, cada sombra. Deus curou. E a cicatriz virou coroa, virou história. Salmo 14:7, 3 diz assim: Ele sara os de coração quebrantado e cura suas feridas. Não disse que sara quem tem tudo certo, disse coração quebrantado. Se você tá ouvindo isso agora e tem uma ferida que você nunca mostrou pra ninguém, Deus tá vendo, Deus tá aqui. E Ele não veio te julgar pelo tamanho da sua dor, Ele veio curar. Não há amanhã, não quando você estiver melhor, não quando você resolver tudo sozinho. Agora, abre a mão, abre o coração, fala com Ele do jeito que você sabe, sem ensaio, sem vocabulário bonito, só você e Ele. Do jeito que você tá, com tudo que tá aberto, sambrando com medo. É linguagem que eu não vi sair do meio. Escolha que eu der. Silêncio já tô tão e que eu tô. Não era fraqueza, era o pulso de carga, graças na ajuda. Que foi feio que braço se entrega, terras opera a luta. Meus fragmentos, meus fundos, de amigos e tudo numa festa. Não viso um sonho de jeito, tem presença que se manifesta. Uma paz que não faz sentido, lei na casa. Não está aqui, difícil não. E eu chorei, não de desespero, de alívio, de sentir tão pilarão que o tempo nem matava no mesmo papel. E aquilo de alguém me trava há anos. Efetuava imaginar que um cara com missão, cada filho com pulso pra ele voltar. Virar um copo de amor, virar uma transformação. Hoje eu falo diferente do uma de vir. Não finjo que for.